Oh, but I open up these packs. Oh, I get it. All right, bet. Well, look, chat, let's open up one of these. Let's open up one of these real quick. Brazil, same guy. Wait, left wing? Oh, yeah. Y'all know what time it is. Y'all know what time it is. É que eu queria muito ela, ela não me dava atenção. Fiz de tudo por ela pra manter uma relação. Dois de nós nem conversa. Tô decidido, né? À toa que eu me joguei no Mandela. Parado no bailão. Ela que o povo pousa, eu vou pousar no chão. Parado no bailão. Eu vou pousar no chão. Parado no bailão.